Fala, professor, tudo bom? Passando só para poder agradecer aí pelos ensinamentos do curso online. Tá? Eu hoje já consigo trabalhar, já estou fazendo meus serviços. Fiz esse guarda-roupa, já fiz os serviços de teto e estou conseguindo já ganhar dinheiro nessa profissão. Nunca tinha trabalhado com isso e hoje sou profissional desse ramo. Só trabalho com isso hoje em dia. E estou muito satisfeito e muito feliz com o que eu tenho feito. Muito obrigado aí, professor. Que Deus abençoe sua vida aí, grandiosamente.